O que é um minuto? O conceito de mitologia. A mitologia é um conceito fundamental para entender a origem da filosofia. A filosofia, que tem o seu início, o seu berço lá na Grécia Antiga, ela é originária da pretensão, do desejo humano de explicar o mundo e a origem do homem. Antes da filosofia surgir, os homens tinham a sua própria maneira de explicar a origem das coisas. A mitologia buscou, então, através das explicações fantásticas, a explicação para a origem humana. Dessa forma, a gente não pode apontar que o mito é uma coisa errada ou uma mentira. Afinal de contas, a partir das ferramentas que essas sociedades tinham, tanto na Grécia Antiga como em outras sociedades do período, foi a forma encontrada por aquelas pessoas, por aqueles homens, por aquelas sociedades, para explicar a origem, a sua própria origem. Quando a gente pensa, por exemplo, na filosofia como uma explicação racional, a gente vai perceber que a origem está relacionada não apenas à forma de explicar, mas também a atender os seus próprios anseios.